Latam, para sua segurança, pedimos que permaneçam sentados até que o aviso de apare cintos esteja apagado e sua fileira seja chamada para o desembarque. Evite aglomerações no corredor. Não se esqueça que o uso de máscara cobrindo o nariz e a boca é obrigatório. Abra com cuidado o compartimento superior, pois as bagagens podem ter se movimentado durante o voo. Para sua segurança e dos demais passageiros, tenham cuidado ao retirar sua bagagem utilizando as duas mãos. Ao desembarcar, certifique-se de levar todos os seus artigos pessoais e de não deixar máscaras de proteção ou luvas dentro da aeronave. A partir de agora, já é permitido usar equipamentos eletrônicos. Seus voos irão pontos e mais benefícios como o programa de fidelidade Latam Pass. Para ter ainda mais vantagens, conheçam o Latam Pass Card, um cartão de crédito feito para quem ama viajar e aproveitar benefícios exclusivos. Baixe o app Latam Pass e saiba mais. Esperamos tê-los a bordo na sua próxima viagem. Thank you so much for choosing to fly with Latam. For your safety, please remain seated until the seatbelt sign is turned off and the aircraft has come to a complete stop. We will be disembarking one row at a time. Please wait for the crew instructions and avoid crossing the aisles right away. And remember, wearing a face mask over your nose and mouth is mandatory. When you open the overhead compartments, please be careful as the gauge may have shifted around during the flight. For your safety and the other passengers, be careful to remove your luggage using both hands. As you disembark, make sure to take all your personal belongings with you, and please do not leave masks or gloves inside the airplane. Now you can use your electronic devices. Your flight becomes points and more benefits with the Latam Pass program. For more advantage, get to know the Latam Pass Vital card. The credit card made for those who love to travel and enjoy exclusive benefits. Download the Latam Pass app and learn more. We hope to see you on board on your next flight.